chama Carol Dweck. Foi relançada no Brasil, está exatamente com esse nome, com mindset. Ela não se expande. Quando o modelo mental é de crescimento, a inteligência pode ser desenvolvida. E por esse simples mecanismo de entendimento desses modelos mentais, muda a maneira como as pessoas se comportam. Ó, como que as pessoas vão para cima? Pô, vai comigo mesmo. Como é que elas lidam com os obstáculos? Olha, uma desiste, a outra olha o obstáculo, agora que está difícil, agora que quer. E vai para cima. Como é que ela lida com o esforço, com as críticas? Olha que interessante, como é que lida com o sucesso das outras pessoas? E ela vai explicando muito bem no livro como é que se dá isso, como é que as pessoas se comportam, como é que se estimula isso. Olha que interessante aqui, ó. Como é que é com o resultado, ó. Quem tem modelo mental de crescimento, olha o resultado com livre-arbítrio, ou seja, ela tem a plena consciência que ela faz diferença naquele resultado. Quem tem modelo mental fixo é diferente. Ela olha que a dimensão dela é que ela não pode fazer. Já está determinada, ela não pode fazer nada diante disso. Aí alguém deve estar pensando, percebe que pensam assim. Pessoas com modelo mental de crescimento são aquelas pessoas que têm um apetite por aprender enlouquecedor. Vão para cima, estão aprendendo, estão fazendo, não importa os obstáculos, a dificuldade, eles vão e fazem. Bem bacana esse trabalho. Né? Eu só contei isso aqui, tipo de curiosidade, tá? Não está falando do que é modelo mental. Como é que a gente lida com tudo isso? Exige esse cuidado de aprender e aprender constantemente aqui.